Não. Eu vou comer teu cu. Cu não, você vou, não vai. Vou comer cu. Sim, sua vagabunda. Oh, e fica quieta aí, senão eu te mato, hein? Fica quieta aí, senão eu te mato, viu, safada? Só ali embaixo daquela piscina eu já entendi umas três. Fica quieta aí, hein? Vou comer seu cu e você não fale nada. Porra! Quebrou, velho! Quebrou meu braço! Quebrou, quebrou o meu braço, velho! Qual é, mano? Beleza, cara? Ah, beleza é o caralho, pô. Foi pra nós na festa, tu nem foi. Um vacilão. Vacilão. Teu cu na minha mão. Teu cu é aeroporto, meu pau é avião. Teu cu é a garagem, meu pau é caminhão. Teu cu é a Carminha, meu pau é tufão. Teu cu é o mar, meu pau é tubarão. Teu cu é o morro, meu pau é complexo do alemão. Caralho, sem nexo.